Salve família, beleza? Sejam bem-vindos ao Na Cozinha com a Gazin. Você já sabe, meu nome é Matheus Santin, chefe de cozinha. Estou aqui para passar dicas excepcionais de receitas e produtos incríveis para você que vocês encontram na Gazin. Pessoal, a receita de hoje é uma receita tranquila, fácil e prática de se usar e de se fazer, assim como a Doni é fácil de se usar. Então aqui nós temos a Big Fryer Doni, pessoal. Então a marca Doni é uma marca exclusiva da Gazin, é uma marca da própria Gazin, tá? Que está trazendo itens excepcionais para você. É isso mesmo, a Gazin agora tem marca própria, pessoal. Produtos Doni. Ó, aqui no caso nós temos essa Big Fryer, é uma air fryer gigante, pessoal. Dá para assar bolo aqui dentro, dá para fazer itens assado inteiro. Aqui nós já fizemos batata recheada já no ao vivo aqui, bem grande. Nós já fizemos macarrão, massa também gratinada aqui dentro. Então é um item excepcional, de tamanho, de potência e realmente é muito bom. Então assim, ó, lembrando, pessoal, produtos Doni, produtos excepcionais, você encontra na Gazin, tanto pelo site quanto na loja física. Você pode ir até a loja aí para você tocar, para você ter experiência, tá? Para você ter essa experiência do produto, você vê que ela realmente é um produto excepcional e muito robusto. Fechou, pessoal? Então, bora para a receita. Receita de hoje, simples, frango empanado, tá? Então, o que você praticamente vai precisar? Um frango e a base de empanado, tá? Aqui nós vamos usar para o empanado ovo e a farinha panko, tá? E de tempero, pessoal, é o seu tempero, tá? É o tempero da sua casa. E junto com isso eu vou passar umas dicas para vocês do empanado e as dicas do frango, tá? Então vamos lá. Aqui eu estou utilizando peito de frango, tá? Estou usando uma banda de um peito, beleza? Sem osso já, tudo certinho, já bonitinho. Então aqui eu vou mostrar para vocês como que eu corto, tá? E também algumas opções de cortes para vocês, tá? Pode observar que a fibra da carne ela está na horizontal, então nós temos aqui, né? Então aqui nós vamos retalhar no sentido contrário. Por quê? O frango, pessoal, ele não tem que ficar seco. O frango ele não tem que ficar esturricado, tá? Eu gosto de frango no ponto certo. O frango para mim tem ponto, tá? Ele não, lógico, não pode ser mal passado, né? Ele tem que ser no ponto certo, tá? Só que se você acabar passando um pouco do frango e você tiver cortado ele da maneira errada, ele vai ficar mais fibroso e mais chato, mais difícil de comer. Beleza? Então nós vamos cortar contra a fibra. Então vamos fazer aqui uns steakzinhos, tá? Por que eu estou fazendo em steak assim, pessoal? Para nós termos realmente bifes, olha só, bifes bonitos, tá? Bifes bem bacana. Então, igual você compra aqueles steaks empanados, aqui nós vamos fazer o nosso steak empanado, entendeu? Então, simples assim, ó, você vai ter, corta aí na espessura mais ou menos, um pouco menos que um dedo, tá? Não corta muito fino para não esturricar, também não muito grosso, porque o empanado ele dora muito rápido na Big Fryer, beleza? Então, vamos tirar outros bifes aqui. Cuidado para não tirar bife do seu dedo. Então, com cuidado, vão fazendo os bifes, tá? Dica que eu dou para vocês, pessoal, vamos lá. Mais dica. Produto semi-congelado, tá? Então, você vai cortar o frango semi-congelado. Não corta o frango em temperatura só refrigerado. Não, ele tem que estar levemente congelado. Você vai ter mais firmeza para cortar. Você vai ter mais maleabilidade, você vai conseguir sentir mais confiança para cortar porque ele não fica deslizando, beleza? Então, outro bifinho. Então, pessoal, um peito, nós fizemos 4 bifes, beleza? Então agora nós vamos temperar. Pro tempero, pessoal, faça o seu tempero, tá? O tempero caseiro seu, do seu jeito. Aqui eu vou usar alho, páprica defumada e vou usar um tempero pronto, pessoal. Meu Deus, Matheus, mas você usa tempero pronto? Uso, tá? Uso. Então, no dia a dia você também usa. Assim, para você criar e agregar uns sabores diferentes, pessoal, não tem sem pira. Tipo assim, não é cozinheiro se usa. Não, nada a ver. Você está fazendo um produto, você está fazendo um prato para sua família gostar, amar e ficar feliz com isso. Então, lógico que você não vai usar somente isso, né? Você vai
usar produtos também, igual eu vou usar aqui um alho e uma páprica, beleza? Para não ficar com um gosto só disso, tá? Então aqui, bifes. Deixa eu mostrar aqui para vocês como a gente vai temperar. Vou misturar aqui já com esse, ó. Aqui eu tenho alho, um pouquinho de páprica. Pessoal, como eu falei, faça o tempero do seu jeito, tá? Isso aqui é só uma ideia de tempero que eu tô passando para vocês. Ó, aqui eu vou usar um pouquinho do leite, só porque tá aqui, tá? Mas poderia ser uma água, poderia ser alguma outra coisa. Pimentinha do reino eu vou colocar aqui em cima na hora já, ó. No jeito. Pimentinha do reino, quanto mais melhor, sempre. Então aqui, nós já temos a nossa massinha, ó, do temperinho que eu tô fazendo. Como eu falei, eu coloquei um pouquinho de leite só para deixar ele mais fluido, né? Pra gente conseguir passar. Então, ó, na boa, vamos com a mão? Bora lá, eu vou usar esse outro aqui também. Bora com a mão, a páprica faz uma sujeirinha, mas é muito boa, dá um toque defumado. E é uma dica boa também, pessoal, pra usar na air fryer. Por quê? A fumaça líquida em si, pessoal, existe, só que eu não sou tão fã, tá? Não sei se é porque eu trabalho muito com defumado lá no Alecrim, então assim, eu sei o sabor que tem uma fumaça natural. E a própria páprica, você tem um sabor defumado mais fidedigno e menos artificial. Então, bom, ó, no ponto de sal, pessoal. Então, deixa eu passar uma aguinha aqui na mão. Ideal, pessoal, aqui do jeito que tá, seria aguardar uns minutinhos, aguarda aí uns 20 minutinhos, para quê? Para esse frango puxar esse tempero bem, pegar aquele sabor delicioso, tá? Isso faz toda a diferença, beleza? Mas aqui nós vamos tocar o barco. Fechou? Vamos lá. Pessoal, então, vamos com o nosso frango. Antes disso, já vou colocar a nossa Big Fryer aqui para aquecer na temperatura máxima. Franguinho, farinha panko. O frango, pessoal, ele já tem uma certa liga natural dele, tá? Então, já posso colocar direto na farinha panko. Aqui, deixa eu dar uma quebradinha aqui nesse ovo. Junto aqui nesse ovo, pessoal, pode temperar também. Fala assim, ó, tudo que vai na receita eu tempero, porque faz parte, né? Você não vai comer um ovo sem sal, você não vai comer uma comida sem tempero. Então aqui a gente já tempera até essa massinha aqui, ó. Vou colocar um pouquinho de leite. O leite, pessoal, deixa ele mais fluido, tá? E quando você puxa o ovo, ele não fica aqueles tanto fiapo de ovo, né? Que a gente fala que ele gruda tanto. Então ele tem que deixar um pouco mais líquido. Ó, do jeito que tá aqui tá perfeito. Então vamos, ó. Passou na panko. Passa na nossa massinha. E aqui nós voltamos para panko. E o legal aqui agora, pessoal, é dando uma apertadinha. Por quê? O ovo, ele vai soltando um pouco da umidade dele, né? E vai puxando uma panko. E a panko vai umedecendo automaticamente. Então aqui a gente vai só girando e empanando. Assim nós temos um bifão perfeito e lindamente empanado. Então vamos fazer isso também com os outros. Então, vamos lá. Panko. Ovinho. Aí assim, pessoal, vocês vão perceber
Falei assim, a primeira panca ela praticamente escorre, só que ela vai formar uns gruminhos. E esses gruminhos é importante porque ele vai dar mais crocância, mais textura aqui. Então, a parte mais importante é essa daqui, ó. Mexeu, apertou, mexeu, apertou. Pessoal, e você vai fazer uma receita muito fácil. Eu falei, vocês estão percebendo aqui, é frango temperado com um empanado, tá? Mas o principal, bem mais saudável. Bem mais saudável. E essa é o grande diferencial, né, da Big Fryer da Doni. Você consegue fazer muitas coisas pelo tamanho, pela robustez dela, sem utilizar aí para a família inteira, tá? Então, produto excepcional, pessoal. Inclusive, ó, vou deixar aqui na tela o QR Code para você acessar já direto aí no site da Gazin, para você conseguir acessar e verificar, para você já ver esse preço excepcional. E sério, pessoal, pode confiar, eu testo muito air fryer aqui na cozinha. O pessoal brinca até que eu sou o tester oficial de air fryer, porque cai tudo que é tipo de air fryer na minha mão aqui. Mas essa da Doni é fora da curva, tá? Sinceramente, fora da curva. Quanto maior, mais potência ela exige e ela entrega. Beleza? Ó, 2, 3, vamos fazer aqui o último, que era a pontinha. Então, aqui nós já temos o nosso empanado. Partimos agora então para a parte principal, que é a utilização da Big Fryer. Vou mostrar para vocês o sucesso que ela é. Vamos lá. Olha o tamanho desse cesto e eu vou mostrar para vocês o tamanho dos bifes que nós temos, tá? Olha o tamanho desse bife. É grande, tá? É grande mesmo. Ó, minha mão é gigante, pessoal. Então, ele cabe e com sobra aqui dentro. Ele cabe e com sobra aqui dentro. Meu Deus. Então, olha aqui dentro. Sobrou espaço, pessoal. Olha o tamanho desses bifão. E agora nós vamos para Big Fryer. Pessoal, eu acredito que cerca de 15 minutinhos já vai estar pronto, tá? Então assim é muito rápido, é mais rápido do que você fazer na panela. Beleza? Vamos para o intervalinho. Já nós voltamos e mostro para você o resultado disso daqui. Fechou? Aguarda aí.